Nesse vídeo eu vou mostrar como que toca a parte do primeiro violino do Asa Branca, a parte da melodia. Então a gente vai começar, primeira estrofe, vai começar na corda Ré, a gente vai usar a forma 1, né, que é dedo 2 e 3 junto, 1 e 2 afastado, tom, 2 e 3 juntinho, semitom, 3 e 4 afastado, um tom. Okay? Vou começar na corda Ré. Então aqui eu vou usar zero, vou começar com zero, né? Zero, um, dois, quatro, quatro, dois, três, três. Próximo trecho é quase igual, só o finalzinho vai ser diferente, né? Próximo trecho vai ser isso aqui, ó. Zero, um, dois, quatro, quatro, três, dois. Próximo trecho, começando para cima. Zero, zero, um, dois, quatro, né? Dois, quatro ligado para baixo. Próximo trecho, vou começar quatro, e repare que eu deixei o dedo aqui, né? Sem ficar levantando o dedo, né? Deixo o dedo na corda. Próximo trecho, começando para cima. Quatro, três, dois, zero, três ligado para baixo. Próximo trecho começando para cima. Um, dois ligado para baixo. Próximo trecho. E depois repete esse trecho que eu toquei agora há pouco. Né? Trecho, eu vou começar usando a forma 2, que vai ser o dedo 2 juntinho do dedo 1. Então, tem aqui, eu vou começar para cima, 2, 0, ligado, né? No mesmo ar, 2, 0 para cima. Depois, 1, isso na corda Lá, né? Depois vai ser 1 na corda Lá, 2 na corda Ré, ligado. Depois, 4, 2 ligado para cima. 3, 1 ligado para baixo. 2, 0 ligado para cima. 1, 0 ligado para baixo. Depois, 2 na corda Sol, 0 na corda Ré. Vou tocar mais uma vez aqui. Aqui uma esquerda mais perto. Segunda estrofe vai ser uma oitava acima. Para a segunda estrofe, eu vou usar a forma 2, que vai ser dedo 1 e 2 junto. 1 e 2 juntinho, 2, 3 afastado, 3, 4 afastado. Então, a segunda estrofe vai começar na corda Lá, dedo 3, né? Depois corda Mi, 0, 1, 3, 3, 1, 2, 2, corda Lá, dedo 3, corda Mi, 0, 1, 3, 3, 2, 1, corda Lá, começando para cima. 3, 3, agora a corda Mi, 0, 1, 3 ligado, agora começando para cima, 3, 2, 1, 3 na corda Lá e depois 2 na corda Mi, as duas para baixo ligado, depois dedo 1 na corda Mi, começando para cima, 1, 0, 0, 1, ligado para baixo. Depois vou para a corda Lá, começando o dedo 4, para cima. 4, 4, 3, 3. Depois vai repetir esse trechinho, né, que eu
Fiz aqui. Depois, o próximo trecho tem uma coisinha nova aqui. Né? Quando a gente começa, a gente bota, eu, os meus alunos, eu boto uma fita pro dedo 1, uma fita pro dedo 3, uma fita pro dedo 4. Certo? Então, terminei aqui esse trechinho aqui. Terminei com o dedo 3. A próxima nota vai ser dedo 4, só que não vai ser na fita. Vai ser um pouquinho além da fita. Vai ter que esticar um pouquinho o dedo para pegar o dó. Agora eu vou botar dedo 4 na corda mi um pouco depois da fita. Então vai ser 4 e depois 3. Depois 4, 2 ligado para baixo. Depois 3, 1 ligado para cima. 2, 0 ligado para baixo. 1 na corda mi, 3 na corda lá. 4, 3 na corda lá, ligado. 1, 3 na corda lá, ligado. E 3 de novo. Então, finalzinho, vai ser isso aqui, né? Fazer mais uma vez, mostrar a mão esquerda mais perto. Ok? Então tá aí a parte do violino, a parte da melodia do Asa Branca.